Esse mês é o meu aniversário de viajante. Fazem 2 anos que eu vivo viajando pelo mundo sozinha e eu quero contar um pouco da minha experiência de como é fazer amizades em hostel. Porque, sinceramente, tem uma pergunta que todo mundo me faz: é, você não sente sozinha? É difícil de fazer amizade? E se eu for tímido? Eu vou dar um exemplo do hostel que eu fiquei no Rio de Janeiro, em Ipanema, que fica 40 segundos da praia, tipo, perfeito, chama El Mist. Eu amei muito ficar lá, porque a vibe do hostel é realmente pra você fazer amizade. Então, eles pensam em todos os ambientes, as pessoas realmente interagirem. Não é igual um hotel que fica cada um em um quarto com objetivos completamente diferentes, cada um no seu canto, não. Você pode tanto ter conversas profundas e falar sobre temas incríveis, quanto, tipo, ir pra festa juntos e aproveitar essa vida maravilhosa que é esse milagre da existência. Você acaba se conhecendo muito também, porque você tá em um ambiente que ninguém te conhece. Você pode ser da maneira que você quer, natural, sabe? Uma maneira literalmente natural de agir. Então eu recomendo muito essa estadia do hostel, principalmente no El Mist, porque, assim, realmente é um hostel que tem o seu diferencial. Muitas pessoas do mundo inteiro têm uma vibe surpreendente. Festa todo dia, então eu recomendo de todo meu coração. E mulher viaje sozinha.